will hear an address by His Excellency Umaro Sissoco Embalo, President of the Republic of Guinea-Bissau. I request protocol to escort His Excellency and invite him to address the Assembly. Senhor Presidente, Senhor Secretário-Geral, Senhores Chefes de Estado e de Governo, minhas senhoras, meus senhores, permitam-me endereçar as minhas felicitações ao Senhor Philomène Yang, da República de Camaruns, pela sua eleição para o cargo de Presidente da 79ª Sessão da Assembleia Geral das Nações Unidas. Desejo-lhe muito sucesso num contexto internacional que é muito complicado. E felicito igualmente o seu predecessor, Sr. Denis Francis, pelos resultados obtidos durante o seu mandato. Ao Sr. Secretário-Geral António Guterres, expresso o nosso reconhecimento pelo seu grande empenhamento ao serviço dos nossos ideais e objetivos comuns, numa conjuntura internacional que é bastante difícil. O mundo está confrontado com graves desafios. A obrigação de cumprirmos os princípios e as promessas da Carta das Nações Unidas pesa sobre os ombros de cada um de nós. Assistimos às guerras devastadoras, ao agravamento de tensões regionais e outras graves ameaças à paz e à segurança internacionais. Centenas de milhões de pessoas continuam a viver na extrema pobreza, privados de meios básicos de subsistência, sem esperança num futuro melhor. Sem nenhuma dignidade humana, tornou-se mais urgente ainda implementar reformas na governação global, econômica e financeira, para torná-lo mais justa, inclusiva e equitativa. Só assim será possível articular respostas adequadas aos desafios que a humanidade enfrenta. É preciso lutar de maneira mais eficiente contra a pobreza e a exclusão social através de ações concretas, nomeadamente pelo financiamento dos programas de desenvolvimento, pela redução das desigualdades, pela proteção do meio ambiente e pela mitigação dos efeitos das alterações climáticas. Senhor Presidente, 8 décadas depois da fundação da ONU, em 1945, vivemos hoje num contexto mundial totalmente diferente e continuamos a apelar para a reforma do Conselho de Segurança das Nações Unidas, que deve ter em conta os interesses da África nos termos do consenso de Zulwine e da declaração de Sirte dos chefes de Estado de Governo da União Africana. Reformar a arquitetura financeira internacional é fundamental para promover uma maior inclusão, nomeadamente da África, tendo em conta o papel e a contribuição do continente africano na economia mundial. Neste contexto, saudamos a realização da Cimeira do Futuro. Esperamos que o Pacto para o Futuro possa impulsionar esforços coletivos com vista a alcançar as metas dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, ODS, e a Agenda 2063, a África que queremos da União Africana. Como membro do Grupo de Trabalho Global sobre a Proteção Social para a Nutrição, Capital Humano e Desenvolvimento Econômico Local do Grupo do 7+, G7+, vamos trabalhar juntos com os outros distintos membros do Grupo, com vista à erradicação da fome e à realização progressiva de todos os outros Objetivos do Desenvolvimento Sustentável, ODS. Senhor Presidente, o Senhor Presidente da República de Guiné-Bissau, nós estamos muito empenhados na promoção do diálogo, da reconciliação nacional, da consolidação da democracia e do Estado de Direito, bem como no desenvolvimento sustentável do nosso país. Apesar do impacto negativo da difícil situação econômica e financeira mundial, a economia guinense continua a crescer como resultado de políticas públicas acertadas. A prática de prestação de contas tem garantido uma maior transparência
na gestão econômica financeira do Estado. Adotamos medidas que, sendo difíceis, revelaram ser necessárias para impulsionar o setor privado e criar bases mais sólidas para uma economia dinâmica e inclusiva. Estamos a promover uma maior participação das mulheres e dos jovens empreendedores. Estamos a investir na construção e no melhoramento de infraestruturas básicas, rodoviárias e outras. Declaramos a guerra à corrupção e ao crime organizado. Conseguimos restaurar a confiança nas nossas relações com instituições financeiras internacionais e com outros parceiros bilaterais e multilaterais. Continuamos a apostar no reforço das relações de amizade e de cooperação que a Guiné-Bissau mantém no mundo. E prosseguimos uma política de consolidação da paz e a resolução pacífica de conflitos na África Ocidental e no continente africano em geral, no mundo. E nesse quadro que se inseriu as visitas de amizade de trabalho que nos últimos meses efetuei à Rússia, à Ucrânia, à Israel e à Palestina, e nesse contexto reitero o meu apelo para se pôr fim ao embargo injusto e muito prejudicial a que o povo irmão de Cuba está submetido há décadas. Senhor Presidente, distintos chefes de Estado e de Governo, minhas senhoras e meus senhores, recentemente tive a honra de servir a África como Presidente da Aliança Africana contra a Malária e registramos progressos significativos num contexto mundial muito difícil. Apostamos na mobilização de apoios para a posição do Fundo Global, trabalhamos com o setor privado e para promover a produção de medicamentos, vacinas e redes contra a malária, encorajamos a transferência de tecnologia para empresas africanas e lançamos conselhos de fundo para acabar com a malária e apoiamos movimentos de jovens contra a malária. Apesar dos progressos que foram alcançados, os desafios persistem. Nos próximos 3 anos, a ALMA vai registrar um déficit de US$1,5 mil milhões, o aquecimento global e as precipitações associadas às alterações climáticas. Estão a expandir o alcance geográfico dos mosquitos e assim expor a ameaça da malária a mais de 170 milhões de pessoas no continente africano. Aproveito esta ocasião para felicitar o secretário-executivo da ALMA pelo seu serviço louvável que realizou e agradeço ainda todos os parceiros da ALMA pelo apoio crucial que deram no combate contra a malária durante o meu mandato. Senhor Presidente, minhas senhoras e meus senhores, ao terminar, gostaria, em nome do povo da República de Guiné-Bissau e em meu nome próprio, reafirmar a nossa determinação de continuar a contribuir para o reforço da amizade entre os países e povos, de promover a cooperação internacional e o multilateralismo, a resolução pacífica dos conflitos, do fim das guerras e sofrimento de populações inocentes a favor da paz no mundo. Muito obrigado. On behalf of the Assembly, I wish to thank the President of the Republic of Guinea-Bissau. The Assembly will hear an address by His Excellency José María Pereira Neves, President of the Republic of Cabo Verde. I request for the